Mas eu acho que a pessoa com deficiência é um peso para a sociedade. Acho que a pessoa com deficiência, seja ela, eu vou falar bem rasgado, o aleijado, a aleijada, o cego, a cega, o surdo, a surda, o mudo, a muda. Pessoas assim, a sociedade desconhece. Acho que até os Correios também desconhecem. Porque aqui no Jardim Teresópolis é o bairro que mais sofre descaso com Correios. Eu, às vezes, tenho que deixar de sair de casa para esperar um pedido que já está em rota, que já está em trânsito. E o carteiro sequer tem a bondade de subir aqui em cima. Ninguém é obrigado, realmente. Ninguém. Só que eu acho que as pessoas deveriam ter empatia com as outras pessoas. Ainda mais. Não é só eu que moro aqui, nos predinhos do Jardim Teresópolis, em Betim. Tem várias outras pessoas com limitações, sejam elas reduzidas ou não. Como, por exemplo, visão, locomoção motora. Tem pessoas que não conseguem nem andar. E os Correios sequer sobem no prédio dessas pessoas. Tem pessoas que não enxergam assim como eu. E os Correios sequer têm a bondade de subir aqui nos prédios. E aí só sabem falar: é perigoso. É um perigo subir no prédio. A gente não pode entrar lá dentro. Mentira. Pessoal aqui são gente boa, não mexe com ninguém. Graças a Deus. Então, às vezes, a gente pede as coisas, as pessoas falam: ah, a gente não pode entrar aí dentro, que as pessoas não deixam. As pessoas não deixam a gente subir nos prédios. Isso é pura mentira, pura balela. Isso é carteiro que não quer subir. Isso é correio que não quer entregar. Nada aqui no Jardim Teresópolis. É o bairro que mais sofre descaso com o poder público, com os Correios, é aqui no Jardim Teresópolis. Gente, eu não vou me calar. Eu não vou me calar. Eu só vou me calar o dia que Deus me levar. E se acontecer qualquer coisa comigo, vocês já estão sabendo. Qualquer coisa que vier a acontecer, vocês já estão sabendo. Porque eu não vou me calar. Isso aqui não é para me viralizar, não é para me ganhar seguidor, não. É injustiça demais. Com o poder público aqui de Jardim Teresópolis, os Correios. Então, galera, compartilhem esse vídeo aí, me ajudem nessa batalha, por gentileza, porque não é só eu que moro aqui, não. Tem vários deficientes visuais que moram aqui e são prejudicados. Pessoas que não conseguem nem andar também. E os carteiros: ah, não vou subir lá, não. É perigoso demais. Se minha moto for roubada, se as encomendas for roubada, como é que vai fazer? Se os produtos for roubado, nem vou subir lá, não. É perigoso demais. As pessoas não deixam a gente entrar lá dentro, não. Nem vou embora, vou subir lá, não. Ah, eu tô cansado. A gente se dana, se dana, se dana, se dana, se dana, e no final o ovo vai se danar. É complicado. No dia de eleição, todo mundo é cidadão. No dia de eleição, a gente é tratado com todo carinho. Até com honra, se for possível. É, quando as eleições acabam, aí o pobre volta pro anonimato. Os bairros continuam sendo esquecidos pelo poder público. Os Correios continuam com preguiça de subir em prédios de pessoas que têm certo tipo de limitação. E o país chamado Brasil nada faz para nos ajudar. Se fossem países diferentes, lá o deficiente é respeitado, o cego é bem tratado. Lá qualquer pessoa que sofrer danos é reparado.
Aqui no Brasil a gente sofre, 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 sofre e no final ainda você escuta. Vas danar. A gente já tá com tanto dano e ainda no final você só escuta. Vas danar. Eu tô cansado de continuar me danando, ver o pobre se lascando e nada é feito. Então, gente, compartilha esse vídeo aí, parte 2. Eu acho que agora eu vou conseguir mandar o print que eu quero. Acho que agora eu vou conseguir mandar o print que eu tanto quero. Shopee também tá nesse meio. É bom que o nome da Shopee apareceu, né? Pelo menos o nome da Shopee apareceu. Vê se só sabe escutar aquele carrinho de câmera. Shopee, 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 Shopee. Na hora da entrega, eles não ligam pra avisar onde é que o pedido tá. Não liga de jeito nenhum. Chega de ser feito de bobo. Chega de ser feito de otário. Compartilhem por gentileza, galera. Tchau, Brasil.